Boa tarde, Gabobi. Tá um pouco de sol aqui. Tá, põe seu óculos de restart. Galera, hoje a gente vai brincar de motinho, viu? Tô chupando pirulito da Push com o Guaraná e tem uma reclamação. Push é uma das minhas balas de chiclete preferida. Por que que quando você lançou com o Guaraná, você não fez bala de chiclete, Push? Você fez uma bala normal? Sério, a decepção foi essa. Queria pirulito de chiclete. Eu amo ficar. Denúncia, né? Denúncia adocicada. Então, galera, hoje, pra quem viu aí, a gente tá com um novo brinquedinho, né? Uhum. Que a gente brincou bastante já, né, mano? Sim, é uma moto elétrica que o meu pai, ele é a pessoa que... Qualquer porcaria legal que ele vê, ele compra. Ele é a pessoa que compra tudo. Uhum. E aí, como ele mora em Osasco, não tem muito onde ele andar, né, com essa moto. Aí ele falou, deixa lá no seu condomínio pra vocês. Uhum. É meio que nossa, meio que dele. Fica pra nós brincar, né? É, a gente tá usando bastante aqui pra encomenda, pra caçar gato, né? Inclusive, a gente vai fazer um vídeo aqui tentando achar todos os gatinhos, né, do condomínio. O primeiro é esse aqui, ó. O mais safado de todos, que é o Tom. Todo mundo já conhece. É o Tom. Gente, o Tom é isso. Ele fica chamando a gente na porta. Tomzinho. Ele já tem o próprio tronquinho matatabe, né, Tom? Brinca. Ganha tronquinho, ganha Ele é muito lindo, cara. Olha para o olho desse gato. Ele é todo contornado. Uhum. Né, Tantão? Ele é folgado. Então, o Tom é muito folgado. Ele é resmungão, né? Ele fica chamando, né, mano? Ele chama e ele é assim, é tudo dentro do limite dele. Uhum. Você não pode ultrapassar muito, senão ele fica bravo. Opa, tamo fechando, ele é segurando o tronquinho. Ai, Tonton, para com isso. Ai, gente, como faz? Olha quem tá olhando ali na janela. A Loló. A Loló fica pensando, quando eu vou poder participar dessas brincadeiras? Ai, Tom, do nada. Ficou bravo comigo. Tá vamos, bom. Vamos andar de motinha? Vamos, tá com um risquinho de bateria. Bota lá na rua pra gente apresentar a nossa motoca. Essa é a motinha. É uma moto, gente. Elétrica, não precisa de... Como chama? Gasolina. E não precisa de carteira de motorista, né? É como se fosse não, uma bicicleta. É considerado patinete, galera. Ah! Entendeu? Só chega a 50 por hora. É por isso que não precisa de carteira, porque não passa de 50 por hora. Ah. Ó, esse aqui é o painelzinho dela. Sim. E aí a bateria mostra onde? Ah, tá aqui, aqui ó. Tá com 3 pauzinhos de bateria, amor. Sim. Então tá com bastante. Bastante. Você falou que tava com... A câmera. Ah. Legal. Ó, ela tem retrovisor aqui. A buzina, gente. Essa é a buzina dela. É engraçado. Nunca usei, porque eu não sou palhaço. Deixa eu tentar, deixa eu andar. Calma, vamos apresentar antes pra galera. Então, eu vou apresentar assim, ó. Vamos lá. É uma moto que cabe 2 pessoas, tá vendo? Sim. Porque aqui, você liga. Não ergueu, tá? Liguei. Já tá ligado. E aí, você só acelera aqui. Gente, eu ainda não peguei o jeito de andar com essa moto, porque ela é 880. Você dá uma viradinha assim, ela... Né, amor? Sim. Ela tem um arranque muito forte. Ela tem um torque. Muito torque. Rápido. Ó, pra quem quer saber, é Shinerai que chama essa motinha. Aí, ó, peguei e veio. Parece que eu tô assistindo Sons of Anarchy, viu, mano? Right into this world. All alone. Ah, vergonha ali. Os caras tudo perturbando, né, a vizinhança. Ah, a gente não enche o saco de ninguém. É que é isso daqui, gente. É essa paz aqui. Sim. É. E aí, né, é incrível, né, Bob? Sim. Vai, vamos lá, que o Bob vai levar a gente pra andar de moto. Galera, terminando de mostrar rapidão, ó. Você liga com a chave aqui, aí dá pra você ligar o farol. Não dá pra ver nada agora, né? Mas você liga o farolzinho. É, um farolzinho de LED. Então é bom pra noite você ficar seguro, né? Uhum. E tem uma luzinha de trás também aqui, que você liga aqui, ó. Liga e desliga aqui. Que é pros carros te verem, né? Uhum. É que não dá pra ver que tá de dia também. Um patinetezinho formato de moto, Sim, né? Sim, geralmente a galera usa esse tipo de coisa pra trabalhar mesmo, porque dá pra você andar tranquilamente. Sim. Rampa, subida, dura 8 horas mais ou menos a bateria. É. 50 quilômetros de... Pra você de bateria. É, então, mas a questão é São Paulo, né? Que eu fico pensando, a pessoa tá nessa, vulnerável, aí vem alguém, leva embora. Tem. País de terceiro mundo, né, galera? Mas, ó, tem seta também, então, ó, por isso, ó, tá vendo aqui, ó? Ah, legal.
legal, pra você andar no trânsito. Sim, então, tipo, é completa pra você andar, uma moto elétrica. Sim. Mas é considerada patinete. É. Da hora. Vamos dar uma voltíssima? Vamos andar, então. Aí tem um pezinho aqui de... Pra carona. Pra quem anda atrás, tá ligado? Pra carona, pra garupa. E é bem confortável andar atrás, né? É. Quer que eu te leve? Não. Tá com medo? Eu tenho medo de andar atrás. Por quê? Não sei por quê. A primeira vez que andei com você atrás, fiquei com muito medo de cair. É. Mas depois é que agora que... você já... Eu sei que você sabe, entendeu? Sim, mas vamos lá. A gente lá. Nunca sofreu nenhum acidente. É melhor calar a boca, né? A gente tá gravando, é sempre... Eu sou essa pessoa supersticiosa. Vamos até um lugar ali pra Gabrielinha andar também. Tem uma reta legal ali. Gente, vocês estão vendo? Ela não faz barulho praticamente. É, zero barulho. Ela não tem barulho de motor. Não. O motor é na roda, inclusive. Ah, e é legal que a gente anda aqui de noite. Ah, a gente tá sem capacete. É, tem que andar de capacete. Vamos voltar. Ah, amor, tô com preguiça, vou zoar meu cabelo. É bom pro vídeo. Viu, gente? Usem o cinto de segurança e o capacete. Na moto, né? No caso, quando você for andar de carro, usa o cinto de segurança e capacete na moto. Eu tô dando um bom exemplo, essa é a questão. Sim. Esse capacete aqui também foi presente, né? Sim. É, palhaço completo. Se é pra ser palhaço, bobo, a gente tem que ser completo, né, amor? Com capacetinho e tudo. Harley Davidson. Sim. E aí você com esse óculos, hein? Olha o look completo do Bob, gente. Esse é o look de... Eu poderia participar da série Sons of Anarchy, né? Poderia. Eu acho que eu passaria reto ali, ninguém ia perceber. Você tá parecendo Jax, right into this world. Ninguém ia perceber que eu não sou dali, né? Aham, uh-huh. Não, imagina. Nem tem cara de brasileiro, né? Brazilian guy. Vai. Vamos lá agora, galera, seguros. Vem por baixo, vamos por baixo. Vai, vamos ver se a gente acha um gato. Gente... Comenta agora com a hashtag caça aos gatos. Se vocês querem que a gente faça um vídeo indo atrás de todos os gatinhos que tem no condomínio. Quem tá lá no Instagram sabe, né, amor? Que eu tô sempre mostrando que tem muito gatinho por aqui. Sim, são todos bestas. Ah, é a coisa mais fofa. E são bem amiguinhos, é, né? É, eles são fofos. Eles gostam de gente. Sim, eu queria que os meus pudessem ficar assim. Mas eles são arrombados, né? Eles gostam de passear. Vocês... Eles vão voltar pra Osasco e depois ir pra casa. Deve estar uma ventania, mas tudo bem. Deixa eu falar, vocês querem um vídeo da gente caçando os gatinhos? Caçando não, né? Foi o que eu falei, caça aos gatos. Hashtag Sim. caça aos gatos. Se quiser, a gente solta semana que vem o vídeo. Ou quarta-feira. Tem muito gato lindo aqui. Vocês têm que ajudar a gente com alguns nomes que a gente não deu ainda, né? Pra todo mundo. Sim. Mas já tem a Florentina, já tem o Quintim, que é o Leléu versão laranja. Bom, gente, essa é a minha visão. Enquanto eu tô andando, é isso que eu fico vendo. E essa é a visão do Bob. Vai ralar meu pé aí, ó. Aqui, ó. Vai. Bom lugar pra você. Vai, mostrar. Anda você. Mostra seus dotes. Primeiro o Bob vai dar uma volta e vocês vão conseguir ver quem anda melhor, né? Vai. Mostra aí, hein? Faz um triplo. É isso, gente. Esse é o vídeo. Foi embora, caralho. Ele foi embora. Não era pra você ir tão longe, cabeçudo. Era pra dar uma volta aqui. Uma salva de palmas. É salva ou salma? Salma. Salma de palmas? Salva. É salva de palmas. Agora é minha vez. Parabéns, viu, senhor? Obrigado. Você mostrou que você sabe andar. Now it's my time, you know, girls? Look at this, girls. Vamos ver, olha o look de motoqueira. Essa é motoqueira, ó. Ah, falou você, né? Você já se olhou no espelho? Ela falou que só não sabe fazer a curva. Eu não sei se vocês perceberam, mas aquele carro vermelho tem gente dentro. Sim. Ele deve estar olhando e pensando, nossa. O que esses malucos estão fazendo? É, mas essa é a nossa vida, né, amor?
Com a câmera na mão, gravando. Gravando coisas pra vocês. É sempre os malucos. Essa é com a só câmera. 10%, né? Os outros a gente tá fazendo a doida, né, amor? Sim. Então, ó, é fácil andar, fala sério. É, gente, é só pegar o jeito. Vem de caroninha comigo, vai. Ai. Vai, confia em mim. A gente vai conseguir. Vai. Quem sentiu firmeza, galera? O Bob Calma. Tá com medo. Calma aí, deixa eu. Meu Deus. Deixa eu segurar aqui. A gente vai conseguir. Vai. Bora, vamos lá levar essa gata na garupa, né? Quantos anos você tem, gatinha? Eu sempre quis empinar com você. Vrum, vrum, vamos lá. Ai, caraca. Ah, larga de ser besta, amor. Eu não sou tão ruim assim, não. Eu já peguei o jeitinho, ó. Nossa. Vrum, vrum, hein? Vrum, vrum. Olha pra frente, por favor. Eu tô olhando. Olha, ele tem medo, cara. Ele não confia em mim, não. É porque, realmente, quando você não tá controlando, ela não não é a mesma coisa. Não. Ai, e você ainda com essa aceleração cagada? Que aceleração não. Cagada, filho? Pausa, aqui. Pausa. Calma, confia em mim. Aqui tá de boa. Galera, quem gosta de andar de moto? Eu nunca gostei de andar de moto, sabia? É sempre que eu subia em alguma garupa, eu ficava mó tensa. É, mas subir em garupa dá medo. Gente, meu pai, ele é fascinado por moto. Ele tem aquelas motos de correr, sabe? Ele vai lá na PQP andar 500 mil por hora. E quando eu era mais nova, ele sempre teve moto. Meu Deus do céu. A gente já fugiu de polícia, viu? Só pra falar pra vocês. Já fugiu de polícia, porque ele tava em alta velocidade. Olha o nível do meu pai. Show de bola, belo exemplo. É. No começo do vídeo ela ensina a usar cinto. Mas eu tô falando que isso é passado, eu era mais nova. Meu pai, ele gosta de correr de moto. E eu morria de medo, cara, eu apertava ele e ficava gritando, para, pai, para. E ele adorava. Mas aí, amor, cheguei, ó, estamos chegando em casa e bora, vocês nem perceberam. E aí, amor? Foi bem. Boa? Tô cada vez melhor. É o jeito, né, mãe? Que nem andar de bicicleta. Não, aí errou tudo. Ó, gente, a cada buzina você vai deixar um comentário. Deixa o seu like. Vai, amor, se filma aí. Deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve pra mais vídeos. Aham. Uhum.